Boa noite, irmãos. Deus abençoe em nome de Jesus Cristo. Amém. Vamos dizer graças a Deus. Aleluias. Graças a Deus por Ele nos trazer mais uma vez essa noite para adorar o Seu nome. Vamos cantar. A hora chegou. A hora chegou. Se revela a palavra de Deus. Vejo sua graça ao pensar que Ele me escolheu. Ouço sua voz quando estou em oração. As coisas que me diz ardem em meu ser. Ele revela para mim a razão por que nasci nessa era. Então me prostro em oração. Espero com paciência em oração para ouvir tua voz em oração. Fale comigo, Senhor, creio que nasci, creio que nasci. Quem pode cantar? Uma semente Vem forte. predestinada. Se é uma semente predestinada por Deus, vamos levantar as nossas mãos e dizer: sublime graça, sublime, ó sublime graça, ao pensar que Ele nos escolheu. Escolheu para trilhar esse caminho. Glória a Deus. Com as mãos levantadas é o sinal de que você está entregando sua vida Quero minha em sacrifício a vida em Ti. sacrifício a Ti. Sem Tua mão sou incapaz. mão sou Faça essa oração. Os nossos secos faz viver. Nos faz viver. Se esta vida derrudar, Vida devo deixa eu ouvir você dizer: por Ti eu viverei. que eu viverei. Preciso de Ti. Então me prostro em oração, em expectativa. Glória a Deus, glória a Deus. Eu sou um vaso. Deixa-me de Ti, Senhor. Glória a Deus. Cantar Tua palavra me ensina sobre os santos do Bote o coração nisso. Bote o coração nisso. Glória a Deus. Dá coragem. coragem de Diga: eu creio. Eu creio nessas verdades. E no sinal que receberam, mas o que farás por mim? E as batalhas já venci. Minhas batalhas já venci. É por isso que eu É canto. por isso que eu canto. Confesse. Confesse. As bênçãos já são minhas. Mas preciso esperar, assim como Elias aqui estou. Confesso sabendo que tu enaltecido, engrandecido, exaltado seja o nome do Senhor, Jesus Cristo, o nosso Deus, o nosso Salvador, aleluia, glória a Deus. Vamos fechar os nossos olhos, vamos orar, bom sente. Senhor Deus e Pai Celestial, nós estamos aqui na sua presença nesta hora, Deus. Nós não éramos nem sequer dignos, Deus, de estarmos aqui. Como Paulo falou, nem ele era digno, Deus. Mas pela graça e a misericórdia, ele foi alcançado e nós também fomos alcançados, Deus. Por essa mensagem, Deus. O povo, este mundo, Deus, dizem que são religiosos, creem em Deus, mas quando fala da palavra, eles correm, Deus. E aqui está um povo, Deus, predestinado para ouvir a palavra do Senhor. Esse lugar aqui, ó Deus, é um lugar santo, Deus. Aqui tem que falar da verdade, ó Deus. Continua nesta noite falando com cada um de nós, ó Deus, da verdade, ó Deus. Abre o nosso coração, o nosso entendimento, ó Deus. Toma nós, ó Deus, em suas mãos, ó Deus. E abre, ó Pai, cada vez mais, ó Deus, o entendimento. E o pastor, ó Deus, eu sei que ele está ungindo, Pai, com a palavra. Ele vai falar nesta noite, ó Deus, aquilo que nós precisamos, ó Deus, para reinar a eternidade, ó Deus, para viver ali na glória, ó Deus. Ali não vai ter nem dor e nem pranto, Deus, nem tristeza, mas há uma alegria em cada coração, ó Deus, que está aqui, ó Pai. É um povo que dá crédito a Ti, Senhor. Derrama mais em cada coração nesta noite, Deus. Oh, Deus, eu estou grato, estou feliz, oh Deus, de estar aqui, cada um, oh Pai, cada irmão, cada irmã. Continua, oh Deus, no precioso nome de Jesus Cristo. Nós abrimos esse culto aqui, oh Pai, para a glória de Deus. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Aleluia. Uma vez mais, Senhor, Tu abalas os céus e a terra, e muitas estrelas saem de seus lugares, mas algumas que estão com preia desviam. Aleluia. Noite como esta mostra conhecimento. fazer as obras de Deus. Uma vez mais, Senhor, alas os céus e a terra, e muitas estrelas saem de seus lugares, mas algumas que estão presença do Senhor. Aleluia. Diga, recebemos o reino. Recebemos o reino inabalável. Glória a Deus. Saíram 7 vozes de trovões, que estão. Mas nós somos os que estão com Branham e Orion. Na era final, mantemos o estado original. Embora os poderes, do céu se abalem, recebemos o reino inabalável. O que pode ser movido será movido, e tua palavra, Senhor, nos move. Que tua palavra, Senhor, nos mova em posição. Que tua palavra, Senhor, nos mova em posição. Aleluia! Glória a Deus! Que coisa maravilhosa! É sentir o mover de Deus em nossas vidas. Você está sentindo o pujão de Deus nessa noite? Glória a Deus. Agora, tudo que eu quero é ir embora dessa terra. Tudo que quero é partir. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Glória a Deus. Mesmo sendo provados e tentados, aleluia. Podemos Graças a Deus. Deus abençoe a todos nessa noite, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe também o irmão Zé Carlos, nos visita esta noite. Deus abençoe. Irmã Carol, irmão David, Deus abençoe. Sejam bem-vindos em nosso meio, e todos são bem-vindos em nome do Senhor Jesus Cristo. E nós vamos, depois de nós termos louvado Ele, fazer com que o nome dele seja grande, louvado, glorificado. Nós vamos passar para a parte de intercessão agora, com o irmão Rogério Ricardo nessa noite. A irmã Dalva, ela pede oração em favor de seu filho Felipe por libertação e por direção em negócios. O irmão Gerson e família agradece a Deus por mais um ano de vida e seu filho Vinícius. Deus abençoe o irmão Vinícius e dê muitos anos, se ele tardar, na nossa presença, junto conosco, sendo essa maravilha que é. O irmão José Carlos pede por libertação de seus filhos Luan, Sabrina e Samanta. A irmã Antônia, ela pede oração por sua mãe Rosinha Alves, que está enferma. E o irmão Pedro Micos, ele pede oração por sua mãe, a irmã Idene, para que Deus restaure e fortaleça sua memória e a sua fé. E agradece a Deus por tê-la sustentado com uma coluna até aqui. Graças a Deus. Deus abençoe a irmã Idene. O irmão Rony agradece a Deus pelo nascimento de sua filha, Micaela. Ocorreu tudo bem. E ele agradece as orações da igreja e também pede por recuperação de sua esposa e filha. Amém. Deus abençoe a pequena Micaela, em breve estará no nosso meio. O irmão Marcos agradece a Deus pela cirurgia da sua esposa, a irmã Elisângela, que fez, ocorreu tudo bem, e agradece pelas bênçãos recebidas. Graças a Deus. A família do irmão Vicente agradece a Deus por mais um ano de vida da irmã Hilda e pede que Deus continue abençoando sua vida. Deus abençoe a irmã Hilda, que, se ele tardar, continue muitos anos na nossa presença e nosso meio. A irmã Elisanda pede oração, ela está com dores nas costas e vem sentindo isso há dias. Ela pede, e ela também pede para que ela consiga um novo emprego. Seja dado conforme a sua fé nessa noite, irmã. Vamos orar e Deus proverá o caminho. A irmã Heloísa Alegre agradece a Deus por um livramento de acidente. Nós temos esse Deus que livra todas as coisas, está no controle de tudo, graças a Deus por isso. A irmã Grace, ela pede oração pelo nosso amado irmão Roberval. O irmão Tony pede oração para que Deus abra uma porta de emprego de acordo com a sua vontade perfeita. As crianças da escola dominical e professores agradecem a Deus por mais um ano de vida da irmã Damires e do irmão Flávio, que completa hoje. Deus abençoe a irmã Damires, está ali atrás, irmão Flávio. E Flávio, que Deus abençoe grandemente. A irmã Amanda pede oração por sua irmã que está enferma. E a irmã Sônia Silva pede oração por sua filha Giovana Marielle, que está enferma. E também a irmã Nazedira, ela pede por uma causa, motivo Deus conhece. E se você não colocou seu nome aqui nesta hora, nesse caderno, faça conhecido com o levantar de uma de suas mãos, enquanto nós vamos orar com o irmão Rogério. Tudo é possível para aquele que crê. Amém? Somente creia. Deus não é Deus de arrumar coisa que já está arrumada. Ele é Deus do impossível. Aquilo que parece impossível aos olhos humanos, Deus entra em cena e faz acontecer aquilo que você crê. Senhor Jesus, entramos em Tua presença, debaixo da Tua graça, debaixo da Tua misericórdia, e pelo que Tu tens revelado à Tua igreja, sabendo que Tu és um Deus presente, estás presente, e é um Deus vivo, que responde orações está presente em teu povo e em tua palavra. Tu tens revelado ao teu povo a tua palavra. E sabemos que tu estás presente, Senhor, e que tu nos ouve e tu nos atende a nossa oração conforme a tua vontade. Muito obrigado por tudo que tens feito, pela tua graça, pela tua misericórdia, Senhor. E eu quero também aproveitar, Senhor, para te agradecer. Também eu tive um incidente aonde que no trânsito eu me desliguei e por muito pouco não houve uma tragédia. Mas tu cuidaste da minha vida, Senhor, e eu vi a tua graça. Obrigado pelo que tu tens feito. Também dou um testemunho que meu filho havia perdido seus documentos e ele entrou em desespero e eu me compadeci dele. Eu disse: filho, retorna pelo caminho onde tu andaste, que tu vais encontrar. Então nós fomos a orar, e assim que eu disse ao Senhor, expliquei ao Senhor a necessidade desses documentos, eu disse: Senhor, obrigado por ouvires a minha oração. Quando eu disse isso, o meu filho entrou pelos portões e disse: pai, encontrei a minha carteira, e ela estava no meio da rua e estava aberta como se fosse uma pirâmide. Então, Senhor, obrigado também por isso. É um testemunho para a honra e glória de teu nome. E obrigado por tudo que tens feito por nós, Senhor. Agora, Senhor, toma agora a tua igreja numa só voz, Senhor, porque a tua igreja é a tua voz. E sabemos que é a tua verdade. E oramos, Senhor, por cada necessidade desta igreja. Foi lido neste livro, Senhor, que há muitos aniversariantes, necessidades do teu povo. E tu conhece cada uma delas, Senhor. São pedidos, Senhor, que são para honrar o teu nome. E são a necessidade do teu povo, Pai. Abençoa cada irmão e cada irmã que entrou aqui com ela, que precisa da tua ajuda. E graças te damos por tudo, Senhor. Que tu abençoe o culto, abençoe o nosso irmão que irá pregar a palavra de Deus, que ele seja ungido pelo teu Espírito Santo, que seja pregada a tua palavra novamente aqui, Senhor, como tem sempre sido pregada. E graças te damos por tudo, Senhor. E que tu abençoe em nome de Jesus Cristo, para a honra e glória de teu nome, Pai. Vamos adorar o Senhor com as nossas ofertas. O rei da Babilônia tem vindo, se curvarem, mas a oração é a única saída. Confie e não duvide, pois Miguel se levantará e na fornalha tu encontrarás o Filho do Homem. Esta é a hora, essa é a hora. Entendimento que nós temos é muito glorioso. Nós não estamos cantando esta é a hora só porque nós estamos querendo que ela seja. Os sinais estão mostrando que esta é a hora. Há mais de 50 anos que Deus mandou o seu profeta. Há mais de 50 anos, desde 63, e nós estamos vendo o movimento do Espírito Santo com essa descida dessa nuvem, de acordo com Apocalipse 10, eis que o anjo forte desceria do céu, vestido de uma nuvem. 63, sim. Estamos esperando esses acontecimentos. E agora nós vimos as profecias dando mais um passo essa semana, os Estados Unidos, veja, um país onde o pilar de fogo desceu, aonde o profeta foi manifestado, aonde Billy Graham e Oral Roberts, 3 anjos, o país inteiro se declarou sodomita, o país inteiro aceitou o casamento homossexual, o que significa, nós todos somos sodomitas. A Bíblia fala, não só fazem, mas consentem com os que fazem. E o que falta agora? Uma bomba cair em cima daquele lugar, porque logo após Sodoma inteira ser declarada sodomita, logo em seguida choveu do céu fogo e enxofre. Essa é a próxima coisa que tem que acontecer. Nós vemos esse cumprimento da palavra de Deus se manifestando de uma forma extraordinária. Nós vemos o Papa essa semana também reconhecendo o Estado palestino. A primeira organização a reconhecer o Estado palestino foi o Vaticano. O que ele quer com isso? Belém está na mão dos palestinos, metade de Jerusalém na mão dos palestinos. Ele quer chegar no Monte Moriá, aonde Abraão sacrificou Isaac, aonde Adão foi formado, porque o diabo disse, eu vou me assentar nas bandas do norte, e o norte é Jerusalém. E ele quer chegar lá, porque ele quer dominar o mundo inteiro, de acordo com a profecia. Ele disse, eu seria adorado como Deus, no monte da congregação, no templo de Deus. Tudo está caminhando de uma forma profética e bíblica. Você olha ali fora da janela, lê a Bíblia é mais atual do que os jornais. Os jornais não sabem o que está acontecendo, só falam na subida do dólar, na caída do dólar, nos escândalos a respeito do lava-jato, não sei o quê, não sabem nada do que está acontecendo no mundo. E nós lemos a Bíblia e vemos as notícias e tudo está claro aos nossos olhos. Porque o Espírito disse para Abraão, por acaso eu vou esconder alguma coisa de Abraão? Se Deus não escondeu nada de Abraão, também não vai esconder nada da semente real de Abraão. Deus está nos mostrando, porque essas coisas estão dando impulso à nossa fé a cada dia. No que é verdadeiro nós estamos. E nós sentimos que essa verdade está movendo nossas almas. Nós não estamos brincando de igreja, mas realmente há muitos anos, estamos nos preparando. Crendo nessa mensagem, crendo nesse profeta, mudando nossa vida. Nós estamos em preparação há muitos anos. Não é porque o mundo vai queimar que nós corremos para dentro da igreja. Nós já estamos aqui dentro há muito tempo. Lembre-se, antes de que a primeira gota de água caísse, a família de Noé já tinha entrado. Antes que a primeira bomba caia, os eleitos já estão dentro. Aleluia! Isso é maravilhoso! Nós não estamos brincando de igreja. Quando estamos aqui cantando sobre o genocídio, sabe o que é genocídio? É o extermínio de uma raça. Em Apocalipse 20, leia sua Bíblia, 144 mil judeus serão degolados por acreditar em Jesus. Por que esse espírito do Estado Islâmico está sendo mostrado pela televisão de que eles degolam seus inimigos? Porque esse espírito de degolar é o espírito romano que degolou João Batista. É o espírito romano que degolava a cabeça dos seus inimigos e pendurava em árvores. Dali veio o pinheiro de Natal com bolinhas redondas. Eram cabeças de pessoas penduradas em árvores. E aí está agora esse Estado Islâmico com uma roupa religiosa, e eles estão degolando seus inimigos. O que é isso? Esse espírito que estava preso no rio Eufrates, de acordo com Apocalipse 16, está solto. Mais de 700 pessoas estão morrendo no Afeganistão, 2.000 foram mortos na Índia, porque o sol está abrasando as pessoas. Leia Apocalipse 16, o sol esquentaria e começaria a abrasar as pessoas. Leia a Bíblia. O rio Eufrates, leite na internet, põe lá, rio Eufrates está seco, de acordo com a profecia, para que os reis do Oriente pudessem passar. 3 demônios de rãs foram soltos para ir ao redor do mundo, para congregar as pessoas para uma batalha. Misteriosamente, pessoas estão se alistando nesse Estado Islâmico do nada. O que é isso? Demônios convencendo. Vemos o Papa marchando para a América agora em setembro, onde haverá uma lua vermelha. Sim, Jezabel e Acabe marchando juntos. Elias tem que aparecer em cena. Quando Herodes e Herodias estavam no poder, Elias apareceu em cena e havia dois papas vivos. Hoje temos dois papas vivos. Que hora estamos vivendo? O sol esquentando, a lua tornando-se em sangue, os rios vermelhos, Estado Islâmico decapitando. O que é isso? Sodoma e Gomorra. O que está acontecendo? Há uma igreja crescendo em fé, há uma igreja recebendo um forte impulso, algo em nosso coração está enchendo nossa alma de graça. Amém. Veja, quando Deus mandou Elias ungir Eliseu, ele jogou a sua capa em cima de Eliseu. Quando a capa caiu em cima de Eliseu, um poder tomou conta de Eliseu. E Deus disse a Elias: unge a Jeú e unge a Azael. Elias morreu e ele não ungiu Jeú. Eliseu ungiu Ezu, mandou alguém com uma almotolia de óleo e ele ungiu Jeú. Jeú na Bíblia representa o rei do norte, pode ler sua Bíblia. Ele tinha um jeito meio andar, parecia sempre um homem furioso. E Jeú agora é o Putin, tem mesmo um jeito furioso de andar. Leia sua Bíblia. Quando Eliseu chegou próximo de Azael, ele simplesmente não ungiu com azeite, nem jogou a capa. Ele olhou para ele e os seus olhos começaram a fitar o homem, ele começou a chorar. E quando ele abriu a boca, ele disse assim: olha, eu sei o que tu farás com o povo de Deus. Você vai matar as pejadas, vai matar as crianças, vai botar fogo nas cidades. E com a palavra de Eliseu, Azael foi ungido. Eliseu representa a igreja agora. A igreja está ungindo esse homem, esse Estado Islâmico, o espírito religioso. Que hora estamos vivendo? É mais tarde do que nós pensamos. Amém. Glória a Jesus Cristo. Deus está despertando nossas almas. Nós não estamos com medo, nós estamos com o coração cheio de calor, porque a igreja do Deus vivo está pegando fogo, ela está sendo transformada pela palavra de Deus. Oh, glória a Deus. Amém. Porque Jeú na Bíblia foi ungido para queimar a casa de Acabe e a casa de Jezabel. Acabe representa os Estados Unidos, Jezabel Roma. A Rússia jogará uma bomba em cima da América e outra em cima do Vaticano para cumprir a palavra de Deus. Então nós estamos olhando o quadro e vendo na nossa frente o que está acontecendo. Ao mesmo tempo, a unção está vindo sobre a igreja. Mais de Cristo em nosso coração, mais desejo de ser cristão, mais desejo de servir a Deus, mais desejo de cultuar ao Senhor, jogar fora tudo que não presta e olhar para cima de onde nossa redenção se aproxima. Nós não estamos olhando para baixo, nós estamos olhando para cima de onde nossa redenção se aproxima. Amém. Glória a Jesus Cristo. Quantas coisas estão acontecendo? O Papa visitando os Estados Unidos, Estado Islâmico vestido de um espírito religioso, matando, degolando, porque é uma característica do antigo espírito romano, que degolava seus inimigos. João Batista foi degolado por Roma. É verdade? Pode dizer amém para isso? Amém! O rio Eufrates, naturalmente seco, uma lua vermelha mais uma vez, 4 vezes em 2 anos. Há 2 semanas atrás, 4 judeus foram mortos na França. A França mandou os judeus embora. Vão embora, porque aqui não há mais lugar seguro para vocês. O que é isso? Deus apertando a semente eleita. Eles têm que ir para Jerusalém, têm que ir para Israel. Que horas estamos vivendo, meus amados? Essa lua vermelha não é um sinal para nós. As nossas luas já acabaram, mas é um sinal para o povo judeu. Que Deus possa nos ajudar nessa noite. E haja um despertamento sincero no nosso coração, de mais consagração, de levar as coisas mais a sério, de tomar nossa posição em Cristo, não mais brincar de igreja e achar que as coisas não estão acontecendo. Tudo está sob nossa cabeça. Quando a América se declarou homossexual, eles estão só vindicando a Bíblia. Somente. Porque lá foi onde apareceram os 3 anjos. Os mesmos 3 anjos que foram a Sodoma no passado, esses 3 anjos visitaram a América. E quando Sodoma se declarou toda homossexual, foi quando o fogo caiu. A América inteira se declarou homossexual. A bomba tem que cair. Por isso, uma das últimas visões que teve o profeta, ele olhou para trás, um grande estrondo. A América tinha sido queimada por uma bomba atômica. Amados, é mais tarde do que nós pensamos. Não pense que eu quero botar medo em você, qualquer coisa assim. Para nós, isso está fazendo nossa fé subir. Amém. Essa semana nós estamos numa apresentação de uma orquestra. E a figura que mais me admira numa orquestra é o maestro. Ele sobe numa plataforma. Ele tem apenas um instrumentozinho na mão dele. E ele faz um monte de sinais e tem umas páginas lá escritas. É tudo bolinhas e risquinhos que eu não entendo nada. E todos os músicos da orquestra, todos se comunicam somente por sinais. E o maestro, com seus olhos, com seus movimentos, ele sabe qual que é o instrumento que tem que entrar e qual hora que ele tem que entrar. A comunicação é só sinais. Nosso grande maestro, Senhor Jesus Cristo, ele está com a partitura na mão. E ele está falando conosco somente com sinais. E nós entendemos o que a batuta quer dizer. Nós entendemos o que os sinais querem dizer. Porque nós estamos lendo a música nesse livro. Ele é atual, meu amado. E eu percebia que lá havia alguns instrumentos que só de tempos em tempos davam uma mexidinha. Um tic, tic, tic. Depois paravam. Eu pensava, como é que ele sabe a hora que ele tem que entrar? Depois fiquei sabendo pelos músicos que eles também têm uma pauta e também tem um sinalzinho. Estão de olho no sinal e de olho no maestro. De olho no sinal e de olho no maestro. Quando o maestro aponta, ele... São pequenos sinais que o Espírito Santo está mostrando para a igreja. Mostrando para nós que esse profeta que ele mandou é tão verdadeiro, tão escriturístico, tão exato, tão correto. Nós colocamos a nossa vida em cima dessa mensagem. Nós estamos casados com essa mensagem. Nós estamos conectados com essa mensagem. Nós estamos fundidos com essa mensagem. Deixa eu te dizer algo. Talvez você passe por um momento agora de tribulação ou de problema, mas persevere. Falta só um passo. Olha, falta só um passo. Você está dando uma marcha, num decidir, você vai passar para o outro lado e o mundo não vai saber nada. E você estará do outro lado. Porque Enoque andava com Deus, aleluia. E nós estamos andando com Deus, dando passos para a eternidade. Num desses dias, alguns filhos vão sentir, mamãe, onde é que a senhora está? A mamãe foi passear e não voltou mais. Papai, onde ele está? Foi passear e não voltou mais. O marido sai para o trabalho com a bicicleta, uma marmita debaixo do braço, ele vai e não volta mais. Irmão, nós estamos 25 anos mais longe que Abraão. Abraão esperou 25, nós já estamos a 50. Desde 63, olhando para uma profecia, olhando para o alto, quando apareceu essa constelação de anjos. Há mais de 50 anos que esse pilar de fogo foi fotografado, o último sinal de Deus era um profeta, já acabou, foi embora. É verdade. Que Deus possa nos ajudar, amados. Nós cremos que esta é a hora. Amém. Que Deus possa fortalecer cada coração. Muito bem, amados. Irmão Adriano, fica de pé com sua esposa, Lucinéia. Ela é filha do irmão Avelino e ele é o irmão batizado na igreja. E eles casaram-se no dia 19 de junho de 2015. Ele já é divorciado. E a igreja não pode casar os dois. Ele tem uma mulher viva, mas ele divorciou-se da sua primeira esposa por uma série de razões. E eles então assumem o compromisso sozinhos diante de Deus. A igreja não pode casar, ele não pode ser diácono, ele não pode ser ministro. E eles aceitam a condição do mesmo jeito. E eles estão agora legalmente casados, com marido e mulher. Ela passa a chamar-se Lucinéia Ferreira da Silva, ele é Adriano Volney da Silva. São irmãos nossos, eles entram na ceia porque eles próprios examinam-se a si mesmos. A Bíblia fala, examine-se o homem a si mesmo. Nós não casamos mais nenhum divorciado, não importa quem seja. Já casei 2 na igreja e hoje não caso mais. Porque nós tínhamos uma outra doutrina e nós estávamos errados quanto a isso. Hoje nós... Essa é uma decisão que eles tomam por conta própria. Nós, como irmãos, os respeitamos, os amamos. E a Santa Ceia é do Senhor. Eles examinam-se a si mesmos e tomam a ceia por si próprios. Ninguém está obrigado a nada. São irmãos nossos. Mas eles sabem a condição da igreja, que nós não temos diáconos com 2 casamentos, não temos pastores com 2 casamentos. É um casamento só para a vida inteira. Se ele decide casar pela segunda vez, ele abre mão de todos os seus direitos para qualquer cargo espiritual na igreja, como diácono ou como um ministro dentro da igreja. Nada o impede de qualquer outra função, como administrador, como músico, nada o impede, mas tomar as funções espirituais, a Bíblia fala ao diácono, marido de uma mulher, e o ministro, marido de uma mulher. Se ele tem um segundo casamento, ele tem duas mulheres vivas, e eles assumem a responsabilidade por conta própria. Tá bem, Adriano? Que Deus os abençoe. Eu sei que vocês me amam e não vou embora por causa disso. Deus os guarde, amém? Entrega lá para ele, Deus abençoe. Cabe a nós orar por eles. São irmãos, frequentam a igreja, contribuem, firmes, e que Deus os ajude. Ele orou, ele está em paz com isso, quem sou eu para julgá-lo? Eu só não posso botar a mão sobre isso. Como igreja, não posso botar a mão. Nenhum divorciado mais eu caso. Nenhum, seja meu filho, minha filha, meu irmão, quem for. Meu pai era um homem divorciado, amaziou-se com uma outra mulher. Eu falei, eu não caso o senhor, o senhor tem duas mulheres vivas. Antes de morrer, consertou sua vida, deixou a sua segunda mulher. Chegou para minha mãe, pediu perdão, para meus irmãos pediu perdão, mas eu não pude botar minha mão sobre meu pai. Dizimava para mim, eu dava ceia, eu só tomou a ceia depois que consertou a vida. Falei, olha, se o senhor quiser tomar ceia, conserte sua vida. Ele não mexeu na ceia enquanto não separou da segunda mulher. Deus o tem, Deus o julgará. Porque para nós é um problema complicado. Casamento e divórcio é o principal problema da igreja do século XX. Então a gente está ensinando aos jovens aqui, crianças de 12, 13, 15, 16, 20, 25 anos, 30 anos. Se podem começar certo, que Deus os ajude a não entrar nessa instituição chamada casamento, sem ter o objetivo de manter o voto até que a morte os separe. Deus abençoe. Amém? Ela está consciente, eles estão conscientes, é a decisão da igreja. Mombrana, o Billy Paul, jovem ainda, estava namorado de uma mocinha da igreja. Ambos os pais dela e dele viram que os dois não tinham condição de casar. Lutaram para anular o casamento. Ele mesmo assim foi e casou. Passou uma temporada, o casamento não deu certo. Separaram-se. Ele voltou para a igreja. Tempos depois ele namorou-se de uma moça da igreja. E veio a uma banda, falou, papai, o senhor me casa? Ele falou, não, você já está casado. O casamento é até que a morte nos separe. Só há uma condição que eu caso pela segunda vez, uma só. E vocês podem pegar a mensagem de casamento e divórcio, vocês vão ler lá. É o caso de fornicação. Quando a moça, no seu tempo de solteira, teve algum caso extra antes do casamento, com algum amiguinho da escola, mas ela não casou com esse rapaz. Ela arrependeu-se e não praticou mais aquilo. Aí ela conhece um rapaz na igreja. Ambos se namoram. Ela diz para ele que ela é virgem, não sendo virgem. E ela casa. Anos depois, num culto, o Espírito Santo opera. Ela entra em desespero e arrepende-se. E ela vem no escritório junto com o marido. E quer confessar seu erro. Ela confessa seu erro. Ele tem duas coisas a fazer: perdoar e seguir em frente, ou perdoar e dizer, não quero viver com você. Ele tem direito de fazer o divórcio e casar pela segunda vez, porque ele não sabia que ela não era mais viva. Ela enganou ele. É a única condição na Bíblia. Não há outra condição. Na Bíblia, quando o moço casava com uma moça, e ele chegava na noite nupcial, descobria que ela não era mais virgem. Ele ia na casa do pai dela e pedia os sinais da virgindade dela. Qual era o sinal da virgindade? Algum sangramento. Talvez ela escorregou, caiu e sangrou e rompeu o ímen. O pai tinha que guardar a roupinha ou o lençol, como prova de que ela era uma virgem. Se o pai não tivesse provas, a moça era apedrejada na porta da casa do pai dela. E o rapaz estava livre para casar pela segunda vez, porque ele foi enganado, ela não era mais virgem. Mas, digamos que a moça converse com o rapaz, olha, eu não sou mais virgem, eu não tenho mais esse direito, eu rompi a minha virgindade, não posso mais casar de branco, mas eu te amo, eu quero saber se você me ama. Ele fala, eu te amo e te perdoo. Nesse caso, eu caso os dois. Porém, ela não tem mais direito de casar com aquele véu na cabeça. Ela tem que ser legítima, autêntica, e dizer, olha, eu não sou mais virgem. É sério? Não estão brincando de igreja. Nós somos muitos anos mal ensinados em nosso país. Temos pastores com 3 casamentos, com 2 casamentos, por causa de um líder que nos ensinou errado. Agora, nós não precisamos ficar a vida inteira no erro. Uma hora a verdade aparece e Deus nos ajuda. Por isso nós estamos ensinando. Olha, não brinca com isso, não brinca com isso, não brinca com isso. Eu já fiz casamento errado na minha vida, mas não sou obrigado a fazer de novo. Não sou obrigado. Já casei crente com descrente. Estava errado. Estava errado. Porque eu posso dizer, olha, não caso crente com descrente. A Bíblia fala que quando Acabe casou com Jezabel, diz o profeta, ele fez uma coisa maligna. Já errei? Claro que já errei. Agora, eu posso aprender a fazer o certo e mudar, e consertar. Tem que ficar a vida inteira errado. Nem por isso deixo de ser pastor. Tenho meus erros. Agora, a hora que eu aprender o certo, eu quero fazer o certo. Eu penso que se a igreja age errado, o culpado é o pastor que não ensinou certo. Mas se ele ensinar certo e a igreja fazer errado, ele não está obrigado a botar a mão sobre todo mundo que quer que ele bote a mão. A Bíblia fala, não coloques a mão precipitadamente. O pastor tem esse direito, olha, não vou botar a mão. Eu tenho mais virgem na igreja, tenho mais rapazes, eu preciso ensiná-los corretamente. Os erros do passado ficam no passado. O importante é que nós viremos a página e vamos seguir em frente. Amém, amados? Deus abençoe. A condição do Adriano não é a única, há mais homens aqui na igreja com 2 casamentos e nem por isso são discriminados ou maltratados. Todos são bem tratados, são queridos por nós os amamos, temos os mesmos direitos. Só que eles sabem que não podem exercer cargos espirituais na igreja. Mas são homens que nós amamos. Temos vários, querido, homens excepcionais, mulheres excepcionais. Agora, quem vai julgá-los? Deus vai julgá-los. Eu não vou ser juiz disso. De forma nenhuma eu vou ser juiz disso. Agora, eu não posso fechar a porta. Igreja é lugar de doente, ferido, machucado, maltratado. É aqui que tem o bálsamo de Gileade, é aqui que tem sangue de Jesus Cristo. Deus me livrou desde o começo de criar uma igreja de fanáticos e legalistas. Se há um lugar que tem misericórdia, é aqui na igreja. Tem misericórdia, sim, Senhor. Amamos a todos, respeitamos a todos. Todos são acolhidos, todos são abraçados. Agora, quando se trata de eleger para ministério, aí tem critério. Critério. Tem que ter critério. Um homem se converteu, veio para a igreja. Casado pela 2ª vez. Chegou na igreja, um excelente testemunho. Todos olhavam para ele como um homem espetacular, sua esposa. Aí vieram ao profeta, irmão Brana, fulano de tal foi apontado para ser diácono, mas ele é divorciado. A irmã Brana falou, não serve, ele tem que ser marido de uma mulher só. Pronto, está, o padrão está feito. Para que brigar contra isso? Para que insistir? Agora, terei misericórdia de quem eu tiver misericórdia. Essa é a Bíblia. Homens que são chamados para um propósito, Deus cuida deles, Deus guarda deles, eles vão servir na causa e Deus os abençoe. Amém, amados? Vamos dizer amém? Amém. É difícil, você pensa que é fácil para mim? É difícil, eu tenho um casal que não está congregando mais aqui porque eu disse isso para eles. Podem ir embora da igreja. Eu tenho que dizer a mesma coisa. Mas temos vários irmãos aqui dentro, casados pela 2ª vez, e são nossos amados irmãos. Agora, essa é a igreja que recebeu a mensagem. Essa é a igreja que criou no profeta. Essa é a igreja que teve a abertura da palavra. O que nós vamos fazer? É o tal caso. José teve problemas com Maria enquanto ele conhecia ela pela carne. O dia que ele a conheceu pelo Espírito, acabou o problema. Eu conheço minha igreja pelo Espírito, não pela carne. A igreja tem que conhecer seu pastor não pela carne, mas pelo Espírito. Quando nós conhecemos pelo Espírito, acaba problemas, acaba preconceito, acaba qualquer tipo de coisa. Nós cremos que aquela igreja é a igreja do Senhor Jesus Cristo. E amém por isso. Amém, amados? Que Deus nos ajude. Muito bem, queridos irmãos. Vamos nos pôr de pé, então vamos ler a Bíblia em 2 escrituras. A primeira delas é São João 14, do verso 13 a seguir. São João 14, verso 13 a seguir. E tudo quanto pedires em meu nome, eu o farei. Veja que coisa maravilhosa sobre oração. Eu acho isso tão formoso. Você pede algo a Deus e Ele faz para você. Eu o farei. Deus abençoe os irmãos de Jaraguá, viu? Cleiton lá, sua esposa, Sara, Rony. Deus abençoe vocês, tá? É sempre uma graça de vocês aqui. Sempre traz um bom espírito. Sempre nos alegra. E tudo quando pedires em meu nome, eu o farei. Então grava isso. Você pode pedir a Deus. Ele é tão formoso que você não tem que fazer nada. Ele fará por você. Nada tendes porque não pedis, porque pedis mal, diz a Bíblia. Se você pede de acordo com a palavra, Ele vai fazer. Essa é uma das promessas mais graciosas que há na Bíblia. Para que o Pai seja glorificado no Filho. Se pedires alguma coisa em meu nome, eu farei. Se me amardes, guardareis os meus mandamentos. Eu rogarei ao Pai, e Ele vos dará outro Consolador, para que fique convosco para sempre. O Espírito da verdade, que o mundo não pode receber, porque não vê, nem o conhece, mas vós o conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Agora capta isso. Esta é a promessa de Deus morar em carne humana. Aqui está escrito o plano de Deus para nossas vidas. Era Deus morar em carne humana. Deus fez o homem com esse propósito. Eis que estou convosco até a consumação dos séculos. Veja. Não vos deixarei órfãos. Quem deixa órfão é pai. Ele era o Pai da eternidade. Voltarei para vós, ainda um pouco que o mundo não me verá mais, mas vós me vereis, porque eu vivo e vós vivereis. Naquele dia conhecereis que eu estou em meu Pai, e vós em mim e eu em vós. Disse o profeta que essa promessa só pôde ser conhecida nos dias da voz do sétimo anjo, quando o mesmo Jesus que andou em carne humana há 2.000.000 anos atrás, andou dentro desse homem e fez as mesmas obras que ele fez, como quando esteve aqui há 2.000 anos atrás. Pode dizer amém para isso? Amém. Ficou provado que Jesus Cristo é verdadeiro Deus e a vida eterna. Amém? Seria apenas um mito e uma história dentro de um livro, se aquele mesmo Espírito Santo que andou dentro de Jesus não viesse aqui no tempo do fim para cumprir essa promessa. Ele entrou para dentro de um homem, encarnou-se dentro de um homem. E não há outro nome, só há um nome, é Senhor Jesus Cristo. Deus não se enganou, entrou para dentro de William Branham, o mesmo ontem, hoje e eternamente. O mesmo Jesus Cristo que andou há 2.000 anos atrás, está vivo hoje em sua igreja. O que mais me alegra é que nós não estamos enganados. Naquele quadro tem 2 anjos, o de cima é Jesus, o de baixo é William Branham. O de cima está aqui nessa noite, o de baixo está na sepultura. O de fora era apenas um véu, o de dentro era o grande Elohim, o mesmo ontem, hoje e eternamente, que desceu do céu, vestido de uma nuvem, para entrar em sua igreja. Não vos deixarei órfão, voltarei para vós naquele dia. Qual dia? Esse dia. Não durante as eras só houve reformadores, agora era um profeta. Durante as eras só houve reformadores, agora foi um profeta. E o que é um profeta? É Deus andando na terra. É extraordinário, irmão. Se você pensa que você não vale nada, tira isso da sua cabeça. O fato de você crer nessa mensagem, de você viver essa mensagem, prova que Deus te ama. Pense nos milhões que estão cegos nessa noite. Pense nos milhões que estão adorando a marca, adorando a imagem da besta. Pense nos milhões que não sabem nada sobre esse profeta. E Deus visitou a tua casa. Deus chegou perto de você e mostrou para você o mesmo Jesus que estava aqui há 2.000 anos atrás. Amém, amados? Naquele dia conhecereis que eu estou em meu Pai, vós em mim e eu em vós. Aqui está a promessa de Deus e o homem serem uma coisa só. Vamos a Apocalipse 12. Nós lemos essa escritura muitas vezes já. Nós vamos ler outra vez. Aqui há um outro símbolo de uma mulher grávida. Uma mulher grávida é uma representação clara de que a vida de um homem entrou para dentro de um vaso feminino. É uma figura. Essa figura mostra de que a vida literal de Jesus Cristo entraria em vasos humanos outra vez. Quando a mulher está grávida, é que ela carrega a vida do marido dentro dela. É uma figura em Apocalipse 12. Você não está grávido literalmente, no sentido humano, mas a vida de Cristo entrou para dentro de você. Quando a mulher está grávida, ela está dizendo: eu carrego em meu ventre a vida do meu marido. Por isso que a Bíblia fala que Adão conheceu Eva e Adão tornou a conhecê-la. A palavra conhecer na Bíblia é uma palavra educada, palavra ética. Por isso que quando Jesus se refere à virgem nessa, ele fala assim: não conheço vocês. Em outras palavras, não botei semente em vocês. Vocês não estão grávidas de mim. Ela fica virgem e ela entra para a grande tribulação. E sabe o que vai acontecer com ela? Ela será degolada. A virgínia e os 144 mil serão degolados pelo mesmo espírito romano que está agora sob esse Estado Islâmico, degolando outra vez, porque 200 milhões de demônios foram soltos. Eles ficaram 2000 anos presos no rio Eufrates, e agora o rio secou e eles estão marchando. Olha o jornal, leia na internet. Por que chama-se Estado Islâmico? Espírito religioso é só uma roupa. Ele já vai vestir o espírito católico, porque Roma imperial hoje é Roma religiosa. E disse o profeta que eles vão matar de novo, como mataram no passado. E eles penduravam a cabeça dos inimigos em árvores. O que é as árvores de Natal? Cabeças de pessoas penduradas, porque para eles é um troféu mostrar a cabeça da vítima. De onde vem tanta crueldade? 200 milhões de demônios foram soltos, vulcões estão explodindo. Agora há um filme, eu não vi ainda, sobre a falha de San Andreas, do afundamento de Los Angeles. Os cientistas estão intrigados. Los Angeles vai afundar. Eles não sabem quando, mas sabem que vai afundar. Em 1963, William Branham pregando nessa cidade, disse: Los Angeles, tu, cidade que te exaltas até os céus, até o fundo do inferno serás abatida. Por quê? Porque toda a fossa de pecado está em Hollywood. Todos os filmes, tudo que você possa imaginar de terrível é produzido por Hollywood. E essa fossa de pecado terá que explodir. Irmãos, o culto de quarta-feira estava excepcionalmente com muitas pessoas despertando-se. Oxalá amanhã à noite haja o mesmo número de pessoas que está aqui. Quarta-feira o mesmo número. Porque se tem uma hora que eu tenho que me abraçar ao altar, é nessa hora agora. Entrar. Amém, amados? E viu-se um grande sinal no céu, uma mulher vestida do sol. Essa é a igreja. O sol é Jesus Cristo. A roupa dela é a roupa, é o seu corpo transformado, tendo a lua debaixo dos pés. 7 eras já passaram. Ela não necessita mais da luz da lua. A lua brilha na ausência do sol. Se o sol está brilhando, não há necessidade da lua. A lua já saiu de cena. E uma coroa de 12 estrelas sobre a cabeça, 12 apóstolos, estava grávida. Ou seja, a vida do marido entrou para dentro dela, e com dores de parto, e gritava com ânsia de dar à luz. Haverá um pequeno aperto sobre nós. O Concílio Mundial de Igrejas exigirá a marca da besta. Nossas portas terão que ser fechadas. Esse tipo de culto não vai haver mais. É melhor você se apressar e aproveitá-lo, porque aqui você está alcançando mais graça, mais fé, mais da glória de Deus. E viu-se outro sinal do céu, e esse que era um grande dragão vermelho. Roma. Dragão na Bíblia é Satanás. Vermelho porque Roma tem a cor vermelha. Herodes mandou matar as criancinhas de 2 anos para baixo. Era Roma, um dragão vermelho que tinha 7 cabeças e 10 chifres, são 7 reis, veja, e sobre as cabeças 7 diademas, Roma não era um estado, a partir de 1929, passou a ser um estado, e o Papa passou a ser coroado, e passou a ser um rei agora, De lá para cá houveram 7, esse é o 8º, mas pertence aos 7, porque um não reinou, morreu com 32 dias. Não vai haver 8 cabeças, só 7 cabeças. Em 2012, em dezembro de 2012, houve um alinhamento da Via Láctea. Todos os planetas se alinharam com o Sol. Em dezembro de 2012, logo em seguida, o Papa Bento XVI renuncia. E no dia 13 de 3 de 2013, esse Papa é eleito às 7h06, com 76 anos, e escolheu um nome com 13 letras. O que você acha? Ele levantou a imagem de uma instituição falida. Em menos de 3 anos a imagem foi levantada. E ele já é o 3º homem mais forte do mundo. Primeiro é Putin, segundo Obama, terceiro Papa. Uma instituição falida de gays e homossexuais. E hoje está sendo respeitada. A imagem foi levantada. Os planetas se alinharam. Sim. E sabe o que os judeus esperam? Um governador. E o que é o Papa? Um governador. Esteve na Palestina no ano passado, no mês de julho, parece que foi julho, quando ele pisou lá, houve um eclipse da lua. Sim, ele conseguiu juntar o líder de Israel e o primeiro-ministro com o Papa. Jesus disse: eu vim em meu nome e vocês não quiseram, virá um em seu próprio nome, a isso vocês vão aceitar. Temos 2 papas vivos, mais uma vez. O que está acontecendo, irmãos? O sol abrasando na Índia e hoje, agora no Afeganistão, quente. Aqui em Guabiruba, o rio ficou sangrando, semana retrasada. As fontes estão secando, chove, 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 mas as fontes estão secas. Por quê? Porque uma pedra chamada absinto, que quer dizer Chernobyl, na Rússia, explodiu e as fontes foram feridas. Por toda a parte as fontes estão secando. Sabe como vai ser a próxima guerra? Água, não mais petróleo. Água. Sem água não há plantio, sem plantio não há comida, sem comida as pessoas morrem. Foi em grande crise econômica que José, num tempo de seca, sem água, apresentou-se para os judeus. Jornal, a Bíblia, a mensagem, a natureza, tudo está em cima de nós. A igreja tem que sair de cena. Glória a Deus! Não se importe com mais nada. Se seu esposo não vem, deixa ele para trás. Se sua mulher não vem, deixa ela para trás. Se ela quer virar uma estátua de sal, deixa que vire. Se ela quer ficar presa com a casa, com o trabalho, com a sua própria bolsa, deixa ela ficar. Salve-se por sua vida. Salve-se. Jesus disse: lembrai-vos da mulher de Ló. Foi ou não foi verdade? Não olha para trás, ela teve que olhar para trás. Eu creio que o Espírito de Deus está dando as últimas chamadas, os últimos gritos de apelo, as últimas chamadas, para ver se sacode o nosso coração de algum jeito. Eu vi um outro sinal no céu, e esse que era um grande dragão vermelho, que tinha 7 cabeças e 10 chifres, e sobre as cabeças 7 diademas, e a sua cauda, diz o profeta, o diabo não tem cauda. Cauda significa sua mentira. E a sua cauda levou após si a terça parte das estrelas do céu, e lançou-a sobre a terra, e o dragão parou diante da mulher. A mulher é a igreja, o dragão é Roma, eles vão parar na nossa frente. Que havia de dar a luz, para que dando ela a luz lhe tragasse o filho. Lembre-se da primeira vinda. Herodes parou diante de Maria para matar Jesus. E deu à luz um filho, um varão, que há de reger todas as nações. Aqui está a profecia de que Deus se materializaria em carne humana. Quem não crer nisso tem o espírito do anticristo. O que é o espírito do anticristo? Aquele que não crê que Jesus vem em carne. A Bíblia diz isso. Quem não acredita que Jesus vem em carne, esse é o espírito do anticristo. E aqui está dizendo que Jesus foi gerado em carne humana. Da mesma forma que foi gerado pela primeira vez pela palavra, o mesmo Jesus está sendo formado agora pela palavra. Um anjo veio a Maria. A palavra do anjo era a palavra de Deus para materializar-se a Maria. Um anjo veio a nós e a palavra está se materializando em carne humana. Amém? E a mulher fugiu para o deserto, que já tinha lugar preparado por Deus, para que ali fosse alimentada durante 1260 dias. A igreja estará na ceia das bodas nesse tempo. Vamos orar. Senhor, nós olhamos aqui na Bíblia Mas o Senhor disse: não temas, não temas o que hás de passar. Haverá um aperto, mas o dragão não alcançou a mulher. Haverá um rapto da igreja. Houve uma saída de Ló. Noé entrou na arca. Agora a igreja subirá no arrebatamento. Sim, Senhor. Pai, se houver alguém em nossa noite, em nosso meio, ou pela internet, ou que vai ouvir as gravações, que ainda não está convencido do dia, da hora, da mensagem, desperta essa alma. Põe dentro dela um sentimento de que isso tudo é verdade. Porque só o Espírito de Deus pode convencer da verdade. Senhor, desperta, unge nossos olhos para que vejamos, Pai. Unge a nossa vida nessa hora com o espírito do profeta, com aqueles olhos de águia que podia olhar o invisível. Senhor, ajuda-nos, Pai. Eu oro para que o Senhor possa tomar cada coração e tirar a ignorância, tirar o medo, tirar os complexos, tirar tudo que possa impedir a palavra. Senhor, que nessa noite o Espírito tome a palavra e opere nos nossos corações, ó Deus, para que a palavra se torne espírito e vida na nossa vida. Escreva em nosso coração a tua palavra, Senhor. Nós oramos em nome de Jesus Cristo. Assentai-vos, amados. Glória a Jesus Cristo. Glória a Deus. Nós estamos aguardando o cumprimento da sua palavra, que é a materialização da palavra em nossas vidas. O nosso primeiro nascimento, que veio pela via sexual, esse é o nosso primeiro livro. Esse livro que representa o nosso primeiro marido, o mundo. Quando nós viemos ao mundo, viemos falando mentiras, seguindo o curso desse mundo, tudo que era coisa mundana, nós nos alimentávamos disso, tínhamos comunhão com isso. Mas quando nós nascemos de novo, morremos para esse velho mundo, para essa ordem social. Não temos mais nada a ver com o que o mundo tem a ver. Nós agora estamos numa outra dimensão, nascemos de novo, nascemos da palavra, casamos com Cristo a palavra. Nosso prazer hoje é esse gozo que entra em nossa alma pelo batismo com o Espírito Santo, que nos dá gozo em ouvir a palavra, nos dá gozo em congregar, nos dá gozo em cantar, nos dá gozo em entender a palavra, alimentar-se dela. Essa é a nossa alegria, porque somos ungidos com esse óleo em nosso coração, porque era uma promessa, sim. Agora, nós sabemos que o mundo todo está todo mundo está caminhando para um caos. Assim que a igreja subir no arrebatamento, Satanás, que hoje ele é o falso profeta, ele se torna a besta. Todos os poderes religiosos e políticos do mundo serão concentrados todos na mão dele. E ninguém compra nem vende nada sem adorar a imagem da besta. E será colocada uma marca na mão ou na testa. Há uma conversa que está por todas as denominações agora, que dentro de 2 anos, cada um de nós usará um chip na mão, debaixo da pele, ou até mesmo na testa. É um controle eletrônico, onde nossa identidade, nosso CPF, todos os nossos dados de nascimento e tudo estará nesse pequeno chip. Nós não usaremos mais documento no bolso. Eles nos monitorarão via esse controle eletrônico. Isso não é a marca da besta. Não se preocupe com isso. É apenas um controle eletrônico, nada mais do que isso. A marca da besta é não ter o Espírito Santo. Quem não tem o Espírito Santo já está marcado com a marca da besta. O teu CPF, o código de barras, tudo isso era um prenúncio de um controle eletrônico que chegaria aqui no tempo final, onde haverá um controle político e religioso do mundo inteiro. É quando Satanás será a besta. Ele era anticristo. Aí recebeu uma coroa em 325, tornou-se falso profeta. Desde então vem interpretando errado a Bíblia por 2000 anos. Mas quando a igreja for embora no arrebatamento, porque agora há uma força que resiste ele, e essa força é o Espírito Santo. Então ele não consegue fazer aquilo que ele quer. Ele, na verdade, ele quer matar os que se opõem, mas ele não pode matar, porque seria contra a política dele. Então ele tem que fazer leis, trabalhar com leis, mover o governo. Mas assim que a igreja sobe, não haverá mais nada para se opor, e ele vai matar como matou no passado. Sim, porque capta isso. Irmão, deixa eu ler a Bíblia para você, que eu sei que há pessoas do nosso meio que não lê Bíblia, estão novos ainda. Abra a Bíblia comigo, quero que você vai me acompanhar aqui na Bíblia agora. Não se ofenda, eu sei que são pessoas novas na igreja, que às vezes visitam a igreja, não estão acostumados com a nossa linguagem, eu sou obrigado a descer um pouquinho. Apocalipse 9. O nosso hino está dizendo aqui, quando soar a trombeta, falta soar uma trombeta só, que é de Apocalipse 11. Já soaram 6. Falta uma só, que é de Apocalipse 11. Trombeta na Bíblia significa guerras. Selos são distúrbios religiosos. Um líder se levanta, protesta contra a religião organizada, faz um distúrbio, liberta os eleitos da religião. Foi assim com Lutero, com a confissão de Augsburg, quando ele publicou as suas teses, fez uma reforma no catolicismo e resgatou os eleitos. Depois veio John Wesley, fez uma reforma na igreja anglicana, nasceram os metodistas. Veio William Branham, reformou os pentecostais, tirou os eleitos para fora. Isso são selos, distúrbios religiosos. Trombetas na Bíblia são guerras. Então o Apocalipse 9 é a primeira guerra mundial, foi o primeiro ai da Bíblia. Os últimos 3 ais da Bíblia são 3 guerras. A primeira guerra mundial começou em 1929, por ali. Foi quando foram soltos 200 milhões de demônios. Logo em seguida, a televisão foi inventada, o celular foi inventado, e toda a telefonia e telecomunicações foram desencadeadas, porque esses demônios foram soltos e o inferno foi aberto. Sempre houve demônios soltos, mas eles não tinham como se materializar. Então a televisão os materializa. Sexo, guerras, violência, essas coisas maquiavélicas, eles se canalizam para esses meios de comunicação, porque a Bíblia fala que Satanás governa a potestade do ar. E a potestade do ar, aqui nessa hora agora, estão passando vozes e imagens que o meu ouvido e os meus olhos não conseguem captar. Mas essa televisão conectada a uma antena, ela capta o sinal no ar e leva para a pantalha e materializa aquelas vozes e imagens. São ondas tropicais, ondas curtas, são chamados de canais, canal 8, canal 9, canal 10, fatias que existem nessa dimensão e ali eles se comunicam. A quinta dimensão, que é o inferno, entra nessas faixas e ele governa as potestades do ar. O telefone que você tem no bolso aí, quem governa é o diabo. A televisão que você liga na sua casa, quem governa era o diabo. Sabia disso? Eu sei que ofende um pouquinho, mas é a verdade. Porque os sinais de televisão, de voz e audição e de imagem, caminham nessas camadas chamadas céus. E o diabo governa essa potestade. Ele só passa ali o que ele quer. Só passa aquilo que pode batizar as mentes com incredulidade, com emoções, sensações, violência. Porque ele governa essas potestades do ar. A única força capaz de governar esses demônios é a revelação da vinda do Filho do Homem. Sob esta pedra edificarei a minha igreja e as portas do inferno não prevalecerão. Somente um crente cheio do Espírito Santo pode usar uma televisão. Não é o aparelho, é o que passa nela. Somente um crente cheio do Espírito Santo pode usar um celular, porque quem não tem o Espírito Santo será engolido por esse poder de distração, de som, de imagem. Tem que estar o tempo todo igual um idiota na rua, com a mão assim, para ver as mensagens que existem de quem foi assassinado, quem foi estuprado, qual foi a notícia, só informação, nada de verdade, nada de Bíblia, nada de poder, só informação que enche a cabeça da pessoa de medo, complexo, e incertezas e insegurança. Pode dizer amém? Amém? Eu sei que o pessoal, todo mundo fica mudo, né? É, mas o senhor também usa. Usa sim para acende e ende. Ligar e desligar. Mais nada. Que eu não vou deixar que essa coisa me domine. Havia um filmezinho chamado Pokémon. Todo mundo se escandalizava porque era um demôniozinho que as crianças brincavam. Pokémon no celular. Demônio de bolso. Fundo do inferno. Diga-me se não é. O seu filho tem internet? Você não tem em casa, mas no shopping center onde ele vai tem internet. Na empresa onde ele trabalha, ele passa 2 horas no banheiro lá com o Wi-Fi da empresa. Vendo vídeos, imagens, tudo chega para ele de primeira mão. Olha para o seu celular. Não entra de vez em quando umas imagens esquisitas? Quem mandou para você? Nós estamos, o príncipe da potestade do ar. Acorda, por favor, não se ofenda comigo. Eu quero que você carregue algo que tem poder para transformar você, não para deixar você aqui nessa terra. Porque Eva comeu dessa árvore e ela morreu. Todos os que estão comendo dessa árvore ficarão fora do arrebatamento. A igreja do Deus vivo está comendo da árvore da vida, porque é o poder que está nos transformando. E o quinto anjo tocou a trombeta e viu uma estrela que do céu caiu na terra. E foi-lhe dada a chave do poço do abismo. Capta isso. O que a televisão está mostrando? Zumbis. Filmes de terror. Você nunca levou sua esposa numa zona de meretrício, mas a novela leva tudo isso para dentro da sua casa. Lá tem homem se beijando, mulher se beijando e seu filho assistindo. Pastor, que mensagem para um domingo? É, meu filho, eu quero dar uma sarrafada nesse negócio, que se eu puder quebrar, eu vou quebrar. Porque Eva comeu dessa árvore e ela ficou sem fé, ela foi morta. Diga-me se não é verdade. Qual foi a árvore que ela comeu? Não foi tecnologia? A árvore do conhecimento do bem e do mal? Quem domina isso? Satanás. Pessoas estão do seu lado e não olham nos seus olhos, não falam com você. Estão o tempo todo assim. Parece que estão molando uma faca. É ridículo. Tem uma coisa que me deixa enojada disso. Eu estou falando com uma pessoa, ela não me olha nos olhos, está o tempo todo com aquele telefone. Se eu pudesse, arrancava aquele telefone e jogava na parede. Falta de educação, olha. Foi dada a chave do poço do abismo e abriu o poço do abismo e subiu fumaça do poço como a fumaça de uma grande fornalha, e com a fumaça do poço escureceu-se o sol e o ar. Escuta, o sol representa Jesus Cristo, representa a palavra. Quando esses demônios foram soltos, foi quando denominações surgiram por toda parte. E cada pregador de uma denominação é um anjo caído. Disse o profeta. Anjo caído, para botar sombra em cima da Bíblia. Para dizer assim, olha, a Bíblia já foi tão traduzida. Foi homens que escreveu. Até botaram na nossa mão uma Bíblia com um pouco de vermelho e um pouco de preto. Sabe o que é isso? Demônios que escureceram a Bíblia. Para dizer assim, o de vermelho foi Jesus que falou, o de preto foi um homem. Então vamos ficar só com o que disse Jesus, escurecendo o sol. Não deixando a Bíblia bater claramente em nossos corações. Toda vez que há uma interrupção da luz, nascem aleijados. Toda vez que alguma coisa atravessa na frente da luz, naquele instante de concepção, nascem animais aleijados, frutas aleijadas, seres humanos aleijados, porque o sol não bateu claramente. Por que você acha que há tantos aleijados dentro da igreja? Porque a palavra não passou claramente. Alguém fez sombra na frente dela. crentes deformados. Você olha na rua, qual a diferença de um crente e de uma prostituta? Me explica. Está tudo aleijado. Você não sabe quem é casada, quem é solteira, quem é homem, quem é mulher. Está tudo necrosado. Porque o sol não bateu mais diretamente. Um demônio passou na frente e escureceu a luz. O ar está escuro. O que você lê na televisão e nesses jornais? Alguma notícia do mundo invisível a respeito de Jesus Cristo? Nenhuma. Somente coisas que eles querem que você escute. Um demônio interrompendo a notícia. Enquanto Roma matava na arena, César dava comida e vinho para o povo beber. E leão comendo gente na arena e fogueira matando. Pode dizer amém para isso? Amém. Vou te dar um exemplo. Roma está matando o povo com religião e o governo dando Bolsa Família. Porque pobre, se tem comida, esquece de Deus. Não se ofenda comigo. Matando o povo com religião e dando bolsa para preso, bolsa para família, e as pessoas não se preocupam mais com o dízimo, com a oferta, com a oração, com buscar a palavra, porque a Bíblia fala, nunca vi o justo mendigar o pão. Pode dizer amém para isso? Nunca vi o justo mendigar o pão. Mas enquanto mato com a religião, bota um prato de comida na mesa. E Roma matando, invadindo o país. O profeta pregou a invasão dos Estados Unidos e o mundo não creu. A América foi invadida de demônios. E essa semana, para o presidente da nação dizer, nós todos somos homossexuais, somos todos iguais. Foi ou não foi? Ele falou assim, finalmente a América é um país de iguais. O que ele disse? Leia sua Bíblia, Romanos capítulo 1. Quando Deus está irado com o povo, leia a Bíblia. A Bíblia não fala muito sobre lésbicas, desculpa a expressão. Fala sobre homem com homem e mulher mudando o modo natural. Pode ler sua Bíblia, se não é verdade. O que é isso? Deus está irado com essa gente. Fala a verdade, se não é isso, não é a Bíblia, é isso. Deus está irado. Eles rejeitaram um profeta, rejeitaram o pilar de fogo, sendo que o próprio dólar americano falava que haveria o topo da pirâmide descendo na América. Eles rejeitaram Deus e aceitaram o homossexual. O último presidente que Israel teve foi um chamado Zedequias. Ele era cego dos dois olhos. Roma entrou e dominou Israel. O mais cego dos presidentes que a América já teve está no poder agora. E Roma está entrando e tomando o controle. Alegre-se. Nós estamos indo embora. Falta só um pouquinho. Falta só um momentinho. Oh, não abrir e fechar de olhos. Nós iremos embora. Aleluias. E da fumaça vieram gafanhotos sobre a terra. E foi-lhes dado poder, como o poder que tem os escorpiões da terra. Gafanhotos, demônios. E foi-lhes dito que não fizessem dano à erva da terra, nem à verdura alguma, nem à árvore alguma, mas somente aos homens que não têm na testa o sinal de Deus, o Espírito Santo. E foi-lhes permitido não que os matassem, mas que por 5 meses os atormentassem, e o seu tormento era semelhante ao tormento do escorpião, quando fere o homem. E naqueles dias os homens buscarão a morte, e não a acharão, e desejarão morrer, e a morte fugirá deles. E o aspecto dos gafanhotos era semelhante ao de cavalos aparelhados para a guerra. Trombetas são guerras. E sobre a sua cabeça havia umas como coroas semelhantes ao ouro. O que eram eles? Reis, espíritos que governavam. E o seu rosto era rosto como de homem, e tinham cabelos como cabelos de mulher, e os seus dentes eram como de leão, e tinham coraças como coraças de ferro. Sim. E o ruído de suas asas era como o ruído de carros, quando muitos cavalos correm ao combate. Sabe o que ele estava vendo? Tanque de guerra, metralhadora, bombas. Ele não sabia falar, ele não sabia escrever. Sim, e tinham cauda semelhante a dos escorpiões e aguilhão na cauda, e o seu poder era para danificar os homens por 5 meses, e tinham sobre si o rei, o anjo do abismo. Em hebreu era o seu nome Abaddon, e em grego Apolion. Passado é já um ai, eis que depois disso ainda vem 2 ais. Primeira Guerra Mundial passou, vai vir a segunda agora. E tocou o 6º anjo a trombeta, e ouvi uma voz que vinha dos 4 pontas do altar de ouro que estava diante de Deus, a qual dizia ao 6º anjo que tinha a trombeta: solta os 4 anjos que estão presos junto ao grande rio Eufrates. Olha a Bíblia. 4 anjos, disse o profeta: Hitler, Mussolini, Stalin e o maior canalha que a América já teve, Roosevelt. Esses 4 soltaram esses demônios na Segunda Guerra Mundial, e foram mortos 6 milhões de judeus em fornos, com gases e com enxofre. Na pólvora tem enxofre, mataram com metralhadoras. Havia 18 milhões de judeus, uma terça parte foi morta, 6 milhões. Mas esses demônios, onde é que eles estavam? Presos no abismo, foram soltos e não voltaram para o abismo, começaram a marchar. Guerras mais poderosas, guerras mais letais, mais mortais, mais armas, mais poderes bélicos, mísseis. E foram soltos os 4 anjos que estavam preparados para hora e dia e mês e ano, a fim de matarem a terça parte dos homens. E o número dos exércitos dos cavaleiros era de 200 milhões. É demônio que não acaba mais. E o que estão fazendo? Guerras. Guerras e rumores de guerras. Marchando, tomando controle. Sim? E assim vi os cavalos dessa visão, e os que sobre eles cavalgavam tinham couraças de fogo e de jacinto e de enxofre, e a cabeça de cavalos era como cabeça de leão, e da sua boca saía fogo, fumaça e enxofre. Ele não sabia o que descrever. Metralhadoras, carros, fornos, fumaça. Eles botavam os judeus nas carrocerias, pegavam o escapamento, botavam dentro da carroceria e saíam andando pela cidade. Gente morrendo intoxicada nas carrocerias. 6 milhões de judeus foram mortos. Por essas 3 pragas foi morta a terça parte dos homens, isto é, pelo fogo, fornos, fumaça, escapamento de carro e enxofre. Tiros que saía da sua boca, metralhadoras, porque a pólvora precisa de enxofre para ser feita. Porque o poder dos cavalos está na sua boca e na sua cauda, porquanto a sua cauda é semelhante a serpentes e tem cabeça, e com ela danificam. E os outros homens que não foram mortos por essas pragas não se arrependeram das obras de suas mãos, para não adorarem os demônios e os ídolos de ouro e de prata e de bronze e de pedra e de madeira, que nem podem ver, nem ouvir, nem andar, e não se arrependeram dos seus homicídios, nem das suas feitiçarias, nem da sua prostituição, nem da sua ladroice. Agora veja, a 7ª trombeta está em Apocalipse 11. Entre a 6ª e a 7ª, desce o anjo forte de Apocalipse 10. O profeta de Apocalipse 10, 7. E uma igreja sendo chamada para o arrebatamento. Amém. A igreja sobe agora. Moisés e Elias desce, 2 testemunhas, 2 profetas, para pregar aos judeus, para mostrar que o mesmo Jesus que crucificaram é o Jesus que eles estão esperando. Que horas estamos vivendo, irmã? Apocalipse capítulo 11. 2 testemunhas profetizarão, 2 profetas. E foi me dada uma cana semelhante a uma vara, e chegou o anjo e disse: levanta-te, mede o templo de Deus e o altar, e os que nele adoram, e deixa o átrio que está fora do templo, e não o meças, porque foi dado às nações, e pisarão a cidade santa por 42 meses. Satanás vai subir para Jerusalém. Vai pisar em Jerusalém 3 anos e meio. Isaías 14, o diabo disse: eu vou me assentar nas bandas do norte, no monte da congregação, e serei adorado como Deus. Essa é a Bíblia. O diabo está marchando para Jerusalém, esse é seu objetivo. Sim? E darei poder às minhas 2 testemunhas, 2 profetas, e profetizarão por 1260 dias, vestidas de pano de saco, homens humildes, simples. Essas são as 2 oliveiras e os 2 castiçais que estão diante do Deus da terra. E se alguém lhes quiser fazer mal, fogo sairá da sua boca. Elias fez chover fogo do céu e devorará os seus inimigos. E se alguém lhes quiser fazer mal, importa que seja morto. Esse tem poder para fechar o céu. Se você acha que a crise de água por 3 anos e meio não vai chover, Elias fechou o céu por 3 anos e meio no tempo de Acabe, o céu para que não chova nos dias da sua profecia. Imagina o caos: moscas, rãs, pragas, pernilongo, mosquito da dengue, seca, falta comida, animais morrendo, gente morrendo, crianças gemendo. A terra entrará em caos assim que a igreja subir. Veja, e quando acabarem o seu testemunho, a besta que sobe do abismo lhes fará guerra e as vencerá e as matará. Eles serão mortos e já o seu corpo morto na praça da grande cidade, que espiritualmente se chama Sodoma e Egito. Essa é Jerusalém, onde o seu Senhor também foi crucificado. E homens de vários povos e tribos e línguas e nações verão o seu corpo morto por 3 dias e meio, e não permitirão que o seu corpo morto seja posto em sepulcros. E os que habitam na terra se regozijarão sobre eles e se alegrarão e mandarão presentes uns aos outros. Esse espírito de mandar presentes é um espírito romano. Quem inventou o Natal foi Roma. Por isso esse espírito de comércio, de mandar presentes, eles vão celebrar a morte dos 2 profetas e vão mandar presentes uns para os outros. Porquanto esses 2 profetas tinham atormentado os que habitam sobre a terra, e depois daqueles 3 dias e meio, o espírito de vida, vindo de Deus, entrou neles e puseram-se sobre os pés, e caiu grande temor sobre os que os viram. E ouviram uma grande voz do céu que lhes dizia: subi cá. E subiram ao céu em uma nuvem, e os seus inimigos os viram. Moisés e Elias subindo, e naquela mesma hora houve um grande terremoto, e caiu a 10ª parte da cidade, e no terremoto foram mortos 7.000 homens, e os demais ficaram muito atemorizados e deram glória ao Deus do céu. É passado o 2º ai, eis que 3º ai cedo virá. 3º ai, 3ª guerra mundial. Agora veja Apocalipse 16, só para nós darmos uma conclusão nesse assunto. As taças da ira de Deus têm caído sobre a terra. O profeta as pregou de uma forma sobrenatural. O anjo do 7º selo é o mesmo anjo da 7ª era, é o mesmo anjo da 7ª taça. Porque quando o profeta jogou aquela pedra para o ar, ele estava cumprindo uma palavra do Senhor. Quando ele jogou a pedra para o ar, houve um grande terremoto. Pedras cortadas em forma de pirâmide desceram pela montanha abaixo, e o Alasca quase afundou. E ele disse: o julgamento já começou. Foi o anjo da 7ª taça que disse para nós: vem, mostrar-te-ei o mistério da grande prostituta, a grande Babilônia. Quem mostrou para nós o mistério da grande Babilônia? William Branham. Então é o mesmo anjo do 7º selo, o mesmo anjo da 7ª taça, o mesmo anjo da 7ª era. Pode dizer amém para isso? E assim que ele saiu de cena, as taças começaram a cair. Olha a Bíblia. Olha a Bíblia. Eu vou saltar aqui para o versículo 8, que é o que me importa hoje, que é o que está acontecendo agora, nesse instante. Sobre as águas. Vamos ler sobre o versículo 4, acho que dá para a gente trabalhar um pouquinho. E o 3º anjo derramou a sua taça nos rios e nas fontes de águas. Por que que as fontes estão secando? Tivemos em São Paulo semana passada, falamos lá com os nossos amigos. E São Paulo chove, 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 chove. Mas o reservatório não enche. Por que não enche? Eu perguntei para ele. É porque as fontes que abasteciam o reservatório estão secas e ninguém sabe por quê. Eu sei por quê, você sabe por quê. Porque o anjo feriu as fontes das águas. Se houver um amanhã, Vilmar, a guerra será por água. Ninguém bebe petróleo, mas ninguém vive sem água. Você anda de bicicleta, anda de carroça, não precisa de um carro. Mas água, você tem que ter água para beber, para plantar, para comer. Não há vida sem água. Veja, nas fontes das águas e se tornaram em sangue. Ali em Guabiruba, faz 2 semanas atrás, aconteceu esse fenômeno agora. E eu vi o anjo das águas que dizia: justo és tu, Senhor, que és e que eras e santo és, porque julgaste essas coisas, visto como derramar o sangue dos santos e dos profetas, também tu lhes deste sangue a beber, porque disso são merecedores. Guabiruba é uma cidade tão católica, César morou lá, que quando um crente morre, ele não pode ser sepultado na cidade. Os católicos não deixam. Ele tem que ser sepultado numa outra cidade. Um povo incrédulo, que tem sido contra a verdade. Deus deu sangue para eles tomarem semana retrasada, no rio. O prefeito disse: não bebo mais água do rio. Cessou o abastecimento. E eu vi outro do altar que dizia: na verdade, ó Senhor Deus Todo-Poderoso, verdadeiros e justos são os teus juízos. E o quarto anjo derramou a sua taça sobre o sol, e foi-lhe permitido que abrasasse os homens com fogo. 2.000 na Índia, 700 no Afeganistão. E isso vai agora para a América do Sul. Vai pegar o mundo inteiro desprevenido. Para a América do Norte, melhor dizendo. O povo são tudo branquelos. Eles têm medo de câncer de pele. E o sol está chegando lá. E o sol está mais quente. E Deus está abrasando as pessoas. Nós estamos olhando para isso. Sabe qual é a minha alegria? Que nós já estamos dentro. Essas notícias não nos botaram para dentro. Nós já estávamos aqui dentro antes que ela chegasse. Oh Deus, aleluia! Nós já estávamos dentro antes que chegasse. Amém? E o quarto anjo derramou a sua taça sobre o sol e foi-lhe permitido que abrasasse os homens com fogo. Está acontecendo isso? E os homens foram abrasados com grandes calores e blasfemaram o nome de Deus, que tem poder sobre essas pragas, e não se arrependeram para lhe darem glória. E o quinto anjo derramou a sua taça sobre o trono da besta, e o seu reino se fez tenebroso, e os homens mordiam a língua de dor, e por causa das suas dores e por causa das suas chagas blasfemaram do Deus do céu e não se arrependeram das suas obras. E o sexto anjo derramou a sua taça no grande rio Eufrates, e a sua água secou-se. Pode abrir a sua internet e lá diga: seca no rio Eufrates. Está completamente seco em várias regiões. A profecia está cumprida. Porque ia secar-se para que os reis do Oriente pudessem entrar. Pega no seu mapa. Rússia está no oriente de Israel. E eles vão descer para Israel. Crimeia, a próxima província, Turquia, e marchando. Não podiam chegar, porque havia um rio, mas agora o rio secou. E o que vai convencê-los a descer? 3 demônios. Escuta. Escuta aqui, as pessoas sentam numa reunião na ONU, pessoas de tudo que é parte do mundo, e decisões são tomadas. Homens inteligentes dão opinião, outros dão opinião, faz um boicote aqui, faz um boicote ali, proíbe a venda de urânio, proíbe a venda de soja, não compra arroz, boicote. Sim? Amém? Amém. Toda vez que há uma reunião dessa, há uma reunião no céu. Quantos sabem que é verdade? Porque nada aqui na terra é decidido por homens. É Deus quem decide as coisas. Pode dizer amém para isso? Amém. Leia a sua Bíblia. Quando Deus queria levar Acabe à matança por causa de terra. Sim? Lá estava Josafá sentado, Acabe sentado, 400 profetas da nação de Israel, uma conferência. Ao mesmo tempo que havia aqui embaixo uma conferência, havia um falso profeta dando uma falsa mensagem, tomando decisões: subimos, não subimos, o que vamos fazer, não vamos fazer. Lá em cima também havia uma reunião. Leia sua Bíblia. Os exércitos dos céus estavam reunidos. Pode dizer amém para isso? Amém. E Deus olhou para os seus exércitos. Sabia que os demônios pertencem ao exército de Deus? Quantos sabem que é verdade? Amém. O diabo é um pitbull na corrente. Ele é brabo, mas ele não pode fazer nada até que Deus solte a corrente. Ele tem que pedir autorização. É verdade, amados? Escuta, Aí Deus reuniu os seus exércitos. E ele começou a pedir fez uma reunião democrática. Muito bem, senhoras e senhores, não senhores, não havia senhoras, não senhores. Só anjos. Senhores, temos uma missão. Precisamos levar a cabo a matança. Ele derramou sangue de Nabote, casou com uma mulher adúltera, ele trouxe a idolatria para dentro de Israel, ele é um assassino, e temos que trazer um julgamento sobre ele agora. O que fazemos? Aí saiu um demônio com opinião, que sabe o espírito das águas, Senhor, vou fazer um enchente lá. Não, isso não serve mais. Aí saiu outro com uma opinião, outro com uma opinião. Pode ler só a Bíblia, foi exatamente assim. Havia uma reunião aqui embaixo, havia uma reunião lá em cima. Sabia que nessa noite, nossas teofanias estão junto lá em cima? Porque para nos ajuntarmos aqui, nossas teofanias têm que estar juntas lá. Porque cada osso se junta a seu osso. É verdade? Cada osso juntou-se ao seu osso. Essa aqui é a verdade. Aí lá de trás veio um demônio. Com licença. Gabriel disse, pois não? Eu tenho uma ideia. Pode falar, sua vez. Eu serei um espírito de mentira na boca de 400 profetas. O senhor consente? Consentido. Vai, você vai prevalecer. O demônio desceu. Foi verdade? Leia sua Bíblia. Foi dado um espírito para a imagem da besta para que ela falasse. Foi verdade? E quando ela abriu a boca, ela começou a pregar mentiras e o mundo inteiro começou a crer na mentira dele. Foi verdade? Leia sua Bíblia. Porque disse o profeta, a cauda do diabo, não é que ele tem uma cauda vermelha, a cauda é a mentira que ele pregou. E entraram em 400 profetas. Um demônio entrava num, convencia ele. Ia para o outro, convencia aquele. Ia para o outro, convencia aquele. Convenceu 400. Disse o profeta, a razão pela qual ele os convenceu é porque nenhum deles conhecia a Bíblia. Porque Elias já tinha pregado contra a Casa Branca, já tinha condenado a Casa Branca. Elias tinha dito que os cães lamberiam o sangue de Jezabel. Como é que um outro profeta ia mudar o que Deus tinha dito? William Branham já pregou que a igreja católica será queimada, a América será queimada, a terra será queimada, não importa quantos falsos profetas. Escuta isso aí. Na semana passada ele fez uma encíclica sobre o meio ambiente, dizendo aos países desenvolvidos, às indústrias e aos ricos, o que eles têm que fazer para preservar o planeta. O que esse falso profeta quer dizer para o mundo? Ele quer enganá-los depois que o verdadeiro profeta já atacou a Casa Branca. Como ele vai enganar? Com espírito de mentira. As pessoas querem ser enganadas. Me engana que eu gosto. Essa aqui é a verdade. É a Bíblia? Não tem como negar que isso é a Bíblia. E aquele demônio começou a saltar, e saltar, e saltar, e saltar, e saltar. Num instante, 400 profetas falaram a mesma linguagem. Mas havia um homem lá que tinha um pouquinho de vida dentro dele, que era Josafá. Tá bom, tudo bem, o culto está maravilhoso, a gente até pode dar uma boa oferta hoje. Mas não tem nenhum outro aí. Ele tinha um pouquinho de bom senso para saber se havia 400 pregadores. Bem gordinho, com a gravata do James Bond, sapato de couro de crocodilo, terno da última moda, todos empregados pelo Estado. Ele sabe, não, essa gente está falando bem de Acabe, porque ele paga bem, o salário é bom, tem carteirinha da Unimed. Eles nunca vão contrariar o rei. Não tem um outro aí desempregado? Não tem um fora do sistema aí? Tem um pedreiro qualquer? Não tem um pintor aí, um gesseiro? Algum desses que não está conectado com o Estado? Não tem nenhum aí? Tem, eu não gosto dele, só fala mal de mim. Eu venho no culto, não consigo nem sentar no banco. Ele prega contra a pintura da minha mulher. Ele prega contra a religião dela. Ele não deixa ela quieta. Ela veio no culto, sai do culto nervosa. Ela promete não voltar, mas eu volto. Irmão, o mundo não conhece a Bíblia, por isso eles estão enganados por esse espírito de mentira. Agora pensa um pouco, quanto é que vale? Quanto é que vale a sua eleição? Se possível for, enganaria os eleitos. Quanto vale a sua eleição? O diabo, por mais que ele esperneie, por mais que ele arrume coisa mirabolante, você olha, papai, eu sei que você está aí atrás, rapaz. Não adianta se esconder aí não, com essa cruzinha de prata. Não é de andar de Ford Fiesta, pagar a conta do hotel, beijar pobre, comer com aleijado, que eu te conheço. Eu sei que tu estás imitando Jesus, tu quer ser adorado como Deus. É a verdade? A mídia levantando ele, porque ele saiu de noite e pegou 4 mendigos de rua e botou na mesa com ele. A mídia levantando a imagem. Irmão, só o fato de você não estar marcado com a marca da besta, o fato de você ter eleição, o fato de você ter um profeta, o fato de você crer nessa mensagem, o fato de você ter seus olhos abertos, o fato de que você não está enganado. Oh, meu Deus! As coisas que você não tem aqui não te fazem falta. Sabe, quando Deus desenhou você, Ele desenhou você de tal jeito que você pudesse vir aqui nessa era, com tanta tecnologia, com tanto estudo, tanta faculdade, tanta religião. E Deus te mandou lá para o deserto. Criou você num ambiente hostil, de dificuldade, de lutas. Mas Deus estava te desenhando para receber a mensagem desse profeta. Talvez você pense que a sua história está errada, mas ela está certinha. Está tão certa que se não fosse pela forma como você foi feito, você não teria crido nessa mensagem. Amém? Sabe, se você começar a pensar um pouquinho na Bíblia, você vai encontrar o mistério da sua vida. João Batista é um exemplo clássico disso. Sim? Olha para sua mãe, velhinha, coitadinha. Por anos ficou passando vergonha, porque ela não conseguia ter filho. E cada mulher que não tinha filho era uma vergonha. Já velha, já tinha passado da idade. Seu esposo, um ancião também, no sacrifício da tarde, estava orando, depois de anos pedindo um filho e nada, nenhuma resposta. O anjo Gabriel aparece. O mesmo anjo que veio a Maria, o mesmo anjo que veio ao profeta, o mesmo anjo que veio a Daniel, o homem que abre as escrituras. Amém? Correto isso? Disse aos 2, olha, a tua mulher vai conceber, pode ir para casa. Ela vai ter um filho. Ora, diga-me uma coisa. Antes que esse corpinho fosse feito dentro daquela mulher, onde é que esse homem estava? Pensa um pouquinho. Ele era um pensamento na mente de Deus. Lá na parte de trás do cérebro de Deus, Deus planejou a vida desse homem de tal jeito. Deus já tinha escrito na Bíblia, voz do que clama no deserto. Deus já estava mostrando que ele seria talhado num deserto. Ambiente hostil, seca, sem conforto, sem nada por perto, um homem solitário. Sua escola, serpentes e escorpiões. Ele olhava aquela serpente, via ela sibilando no deserto, aquele escorpião mordendo raízes e árvores. Essa era a linguagem dele. Foi verdade? Aí Deus coloca ele em Malaquias 3. Você vai trabalhar com terraplanagem. Você vai derrubar as montanhas e aterrar os vales. Era isso? A sua mensagem será igual o sabão de um lavandeiro. Você vai lavar a sujeira. Você vai preparar o caminho do Senhor. Foi verdade? Quem planejou a vida dele? Papai e mamãe? Leia sua Bíblia. O sangue dele era de levita. A coisa mais natural era que seu papai Zacarias colocasse João na escola de levitas. Porque uma vez levita, sempre levita. Uma vez sacerdote, sempre sacerdote. Foi verdade? Quando chegou a idade de educar o menino, talvez com Gamaliel, um príncipe, um homem educado, Zacarias feliz, meu Deus, tantos anos esperando, meu filho vai continuar o meu nome não vai morrer, meu nome não será esquecido, meu filho vai continuar a minha linhagem. Vem Deus, entra no coração do menino e leva ele para o deserto. Porque Deus tinha que pegar aquele rapaz e criá-lo num ambiente e treiná-lo de tal forma que quando chegasse a hora dele operar seu ministério, ele não podia ser um dodóizinho. todo cheio de sentimentos, que qualquer cara feia deixava ele nervoso. Ele ia ter que enfrentar Herodias e Herodes, enfrentar a corrupção do governo, coletores de impostos pedindo propina, e INPS, e Lava Jato, e todo esse negócio. Ele tinha que ser um homem com seu sistema nervoso tão forte, que ele não se intimidava com cara feia, ele não se intimidava com gente mexendo a cabeça. Ele chegou diante de ele e falou: meu filho, essa mulher não é tua, é do teu irmão, devolve ela. Vocês, soldados, não peçam mais do que é justo. Vocês, coletores de impostos, não cobrem propina. Foi verdade? Amém. Olha o nascimento dele, ele veio à terra para cumprir aquilo que estava na Bíblia. A sua vida estava toda planejada dentro da mente de Deus. E você veio à terra, você foi criado num ambiente, você foi talhado nesse ambiente, para que você pudesse estar aqui nessa noite, crendo nessa mensagem. E se João fosse para a faculdade, seria um profeta? Jamais seria um profeta. Profetas são feitos lá atrás no deserto, homens solitários, águias. Você nunca verá uma águia voando em bando. Por isso eu entendo a vida do profeta, como é que Deus desenhou esse homem. Ele era tão detalhista, que se ele não acertasse o esquilo dentro do olho, ele chorava. Eu falei: meu Deus, um homem que viu Jesus Cristo, um homem que operou tantos milagres, chorava porque perdeu uma bala durante o ano. O que é isso? Mas é que Deus tinha construído ele para ser um atirador de elite. Ele não podia errar um tiro, porque a mensagem que ele estaria pregando era a mensagem que iria abrir os mistérios da mente de Deus. E não podia haver um tio nem um jota, tinha que ser tão preciso. Ele tinha que examinar palavra por palavra, porque a noiva de todas as eras dependeria dessa mensagem pura. Oh, meu Deus! Sabe? Compare ele com a pessoa que faz as coisas de qualquer jeito. Ah, qualquer jeito tá bom, assim tá bom. Para o profeta não estava bom, ele tinha que acertar um tiro bem dentro do olho, porque tinha que ser preciso aquele tiro. Ele sabia que se a mira estivesse certa, o tiro tinha que bater no alvo. Se não acertou, é porque algo estava errado. Aí você entende porque certo homem, ele é construído para manejar com a palavra, manejar com doutrina. Ele não pode aceitar as coisas de qualquer jeito. Cada palavra para ele mexe com o seu coração, tem que ser exato aquilo. Como que vai subir na plataforma e pegar uma mensagem de qualquer jeito? Se ele está lidando com almas, a mensagem dele tem que trazer fé para o rapto, e ele não pode bridar a palavra. Ele tem que ser desenhado, ele tem que ser construído, ele tem que ser treinado de tal forma que cada palavra que ele fale tem que ser assim, diz o Senhor. Por isso sua família não entende, ninguém o entende, porque ele foi feito de um jeito para vigiar aquilo. Na família Branham não havia gente careca. Toda a sua linhagem era de gente que morreu com cabelo na cabeça. Na Bíblia, calva num sacerdote é sinal de santidade. Elias era calvo, Eliseu era calvo, sacerdotes eram calvos, porque calvície era sinal de santidade. Quando as pessoas viam um sacerdote calvo, todo mundo tinha respeito por ele. Mas ele tinha que ser talhado para ser um homem igualzinho a Elias. Ele vai no barbeiro, o barbeiro mistura algumas loções lá, fica um pouco ácida e queima o cabelo dele, porque na visão o profeta Elias era um homem calvo. Ele tinha que ser um homem do deserto. Não, ele era da família irlandesa. Deus faz com que o avô dele case com uma índia Cherokee, injeta em sua corrente sanguínea desejo de viver nas florestas, amando montanhas e amando deserto, porque uma águia tem que andar solitária, meditando na palavra. Deus estava desenhando e construindo o seu homem para o ambiente em que ele ia viver. E isso ajuda você a ver o mistério da sua vida. Ele é apenas uma amostra. Abre seus olhos para que você possa entender por que você está aqui nessa noite, e você é quem você é. porque Deus criou você num ambiente para que você pudesse captar essa mensagem, para que você pudesse ser colocado em posição nessa mensagem. Amém, amados. Glória a Jesus Cristo. Verso 12, e o sexto anjo derramou a sua taça sobre o grande rio Eufrates, e a sua água secou-se, para que se preparasse o caminho dos reis do Oriente. Capta isso. Aqueles 200 milhões de demônios tinham coroas. Esses demônios vão entrar em líderes. Esses líderes serão convencidos a marchar sobre Israel. Guerras são trombetas. Ou trombetas são guerras. Dentro desses homens há demônios movimentando-se. Pode dizer amém? Amém. E da boca do dragão e da boca do falso profeta vi sair, aliás, e da boca do dragão e da boca da besta e da boca do falso profeta vi sair três espíritos imundos, semelhantes a rãs, como pregou aqui o pastor Rafael semana passada, porque são espíritos de demônios que fazem prodígios, haverá sinais e milagres, os quais vão ao encontro dos reis de todo o mundo, para os congregar para a batalha, naquele grande dia do Deus Todo-Poderoso. Eis que veio como ladrão, bem-aventurado aquele que vigia e guarda suas vestes. Nós vemos que vestes é o corpo glorificado, para que não ande nu e não se vejam as tuas vergonhas. E os congregaram no lugar que em hebreu se chama Armagedon. E o sétimo anjo derramou a sua taça do ar, e saiu grande voz do templo, do céu, do trono, dizendo: está feito. Deixa eu cair uma pedrinha aqui que talvez você não me entenda, mas é o que eu acredito. Ele jogou aquelas pedras para o ar. O sétimo anjo jogou algo no ar. Quantos sabem que é verdade? Amém. Quantos viram a biografia do profeta? Amém. Quantos sabem que é verdade? Diga amém. Amém. O sétimo anjo derramou a sua taça no ar, e saiu grande voz do templo, do céu e do trono, dizendo: está feito. Vinícius o profeta? Amém. Está feito. Começou o julgamento. Quantos podem dizer amém para isso? Porque o sétimo anjo só disse: está feito. Se ele é o anjo da sétima era, do sétimo selo, ele é o anjo da sétima taça. Ele disse: está feito. Não volta mais. A palavra já saiu da boca de Deus. Terremotos, vulcões, o céu escurecendo, demônios soltos, e a coisa está no fim. É verdade, é verdade. Meu Deus, oxalá todo mundo que está aqui nessa noite tivesse o coração crendo nisso. Não houvesse ninguém com dúvidas. Cada pessoa pudesse fazer uma reconsagração do altar. Não é mais hora de olhar para baixo, olha para cima. E eu vi vozes, e trovões, e relâmpagos, e um grande terremoto, como nunca tinha havido desde que há homem sobre a terra. Tal foi este tão grande terremoto. Amém. Amém. Houve um terremoto que quase afundou Los Angeles, o Alasca, e a grande cidade fendeu-se em três partes, e as cidades das nações caíram, e da grande Babilônia se lembrou Deus, para lhe dar o cálice do vinho da indignação da sua ira, e toda a ilha fugiu, e os monstros não se acharam, e sobre os homens caiu do céu uma grande saraiva, pedras do peso de um talento, e os homens blasfemaram de Deus por causa da praga da saraiva, porque a sua praga era muito grande. Desde então começou a se desencadear uma série de coisas uma atrás da outra. E agora mesmo há uma chuva de meteoritos vindo em direção à terra, porque na Bíblia as prostitutas eram apedrejadas, e a Igreja Católica será apedrejada. Amém. Que Deus os abençoe. Amém. Eu espero que você se desperte. Curva a sua cabeça por um instante. Eu não sei, cabe a mim pregar. Eu fico cada vez mais desesperado de saber qual mensagem pregar, qual mensagem entrar. Digo: Senhor, me lidera, Tu és um pastor. Tu és o pastor dos pastores, Tu sabe qual é a mensagem, qual é a música que tem que ser cantada. Ninguém com a cabeça levantada, seria um desrespeito nessa hora. Há alguém que quer levantar sua mão e dizer: pastor, ora por mim, eu peço misericórdia a Deus. Alguém quer levantar sua mão e dizer: Senhor, tenha misericórdia. Talvez sua vida não está do jeito que tinha que ser, a minha também não está. Nós queremos mudar de vida, queremos nos entregar realmente, queremos consertar o que tem que ser consertado. Não queremos fazer grandes ambições, queremos apenas nos entregar ao Senhor Jesus. Glória a Jesus Cristo. Faça a sua oração, irmão. Amém. Amém. Aleluia. Senhor Jesus, aqui está uma alma que a palavra tocou em seu coração. Senhor, aceita essa vida. Toque ela com tua mão de graça, para que ela possa sentir paz hoje, sentir alívio de que foi uma entrega real e verdadeira, antes que a porta se feche, antes que a porta se feche. Senhor, tome em teus braços, aceite seu coração arrependido, aceite sua vida, em nome de Jesus. Faça sua oração. Não fui eu que chamei ela aqui, ela veio sozinha. Há alguém que não foi batizado em nome de Jesus e quer ser batizado? Levantaria você sua mão. O batismo põe você dentro do quadro. O batismo é para perdoar seus pecados. É para que você seja aceito por Deus. Senhor, muitas mãos levantaram há pouco pedindo misericórdia. Eu tenho a minha mão levantada pedindo misericórdia. Meu Deus, liberta-nos do que está nos prendendo. Amém. Liberta-nos pelo poder da lavagem da água pela palavra, daquilo que está nos prendendo, do que está, ó Deus, nos prendendo a coisas dessa vida, ao trabalho, a uma carreira, a um comprometimento, a algum tipo de coisa, meu Deus. Senhor, Tu és o poderoso conquistador, que com Tua espada desembainhada, o Senhor desceu à terra para libertar filhos e filhas de Deus, que estavam oprimidos e presos pelo diabo. Que a lavagem da água pela palavra limpe o nosso coração, limpe a nossa alma, limpe o nosso cérebro, limpe as nossas mãos, Pai, porque nós estamos olhando ali fora e o anjo da morte está passando, e será exigido a marca de Deus, é exigido o sinal. Senhor, eu oro pedindo graça, pedindo misericórdia, pedindo que o Senhor ajude-nos nessa noite, Pai, porque nós estamos enxergando o cumprimento da palavra. Nós estamos enxergando o desencadeamento de profecias. Logo após o alinhamento de planetas em 2012, um desencadeamento de profecias. Tudo que esteve preso por 2000 anos foi solto de repente. E por todas as partes a Bíblia está se cumprindo. Israel está em sua pátria. A América tornou-se Sodoma e Gomorra. O mundo está caído em pedaços, a economia está falida, as fontes estão secas, o sol está abraçando, demônios estão convencendo as pessoas por toda parte. O sétimo anjo jogou a sua taça no ar e falou: acabou, começou a ira de Deus. Em nome de Jesus Cristo. Agora faça a sua oração. Eu não vou orar mais, ore você. Se você quiser se ajoelhar aqui na frente, igual a senhora fez, clamando por misericórdia, pedindo a graça de Deus, num momento de confissão, num momentinho de confissão, enquanto a porta ainda não se fecha, ainda há um clamor, ainda há uma voz gritando, ainda há uma ação do Espírito Santo. As irmãs aqui à minha direita, as irmãs à minha direita e os irmãos à minha esquerda, para que as irmãs possam orar sem constrangimento. Levante a voz, levante ela, levante a voz, faça Deus ouvir a tua voz. Que Deus abençoe a todos em nome de Jesus Cristo. Dê sua mão de companheirismo, seu irmão. Amanhã à noite temos culto de oração, onde nós estamos nos consagrando e nos dedicando mais. Aleluia. O céu se abalou, recebemos o reino. sabes que o reino de Deus deve estar em ti, pois essa terra não só feriu, mas em montanha se tornou também. Uma vez mais, Senhor, abalas os céus e a terra. Sua palavra.